salve, minha tropa. Então, hoje vai ser um vídeo de o quê? Explicando como eu conquistei minha moto. Minha moto, pra quem não sabe, tô postando agora uns vídeos direto. Essa é minha moto, uma Fan 160 CG 2023, a do ano. Zero, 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 zero. Oh. Zero. Então, é isso. Vou contar um pouco da história. Então, sem enrolação, tô fazendo minha comida aqui. Então, a história é assim. Deixa eu só dar uma mexida aqui no macarrão. Dá pra me desligar já. A história é assim. Era uma vez. Vamos voltar agora no assunto. Lembre vocês que eu tinha comprado uma Cipa. Esse tempo o pai já tava pensando o quê? Em me dar uma moto. Só que eu, como eu fui ter, não repare meu cabelo. Meu cabelo tá ficando, sei lá, cinza, não tá mais azul. Que saiu a tinta, tem que pintar de novo. Lembre que eu comprei uma antigamente, uma Cipa, que deu 520 mil likes, 500 mil visualizações e bateu 20 e poucos mil likes. Então, esse vídeo meu é o que estourou, que consegui, o que, receber uns 3, 4 mil seguidores. Do nada, assim, explodiu, porque o YouTube me ajudou. Então, nesse tempo eu comprei essa moto, o pai já tava pensando em me dar uma moto, só que quando eu fizesse os outros, já tinha falado, ó, oh, se tu tirar essa moto, se tu pegar essa moto aí e tu comprar, eu não vou te dar mais uma. Nesse tempo, meio que eu briguei com meu pai, fui contra a palavra dele, fui lá, comprei uma Cipa. Como vocês sabem, eu perdi essa moto. Eu fiquei com a minha Cipa azul, na verdade não era azul, era vermelha. Depois de vermelha, eu fui, comprei os papel contact e fiz ela de azul. Então, no caso, eu fiquei com a moto por 21 dias. Aproveitei bastante, dei várias fugas. Não façam isso em casa. Em casa não, porque ninguém vai fazer em casa, né? Mas, tranquilo. Comprei ela, fiquei por 21 dias. A polícia me pegou na esquina da casa da minha mãe, que eu não moro mais com ela. Perdi essa moto. Aí fiquei sem moto, fiquei andando com o do meu coroa. Aí simplesmente o que aconteceu também, que tem um videozinho que eu postei, quebrei a moto do meu pai. Mesma moto que eu tenho. Só que o modelo, acho que 2019, alguma coisa assim, acho que é de 2019. Quebrei ela. Fazendo o quê? No grau. Simplesmente eu quebrei ela, saiu em torno de uns 2 mil e alguns quebrados aí. Simplesmente eu consegui comprar minha moto, porque meu pai ia tava fazendo consórcio de uma Twister para trocar 160 dele que eu tinha quebrado para pegar numa Twister, mas como eles deram um valor muito baixo, o pai acabou fazendo o quê? Vou aonde? Na Fazer. Foi lá na Yamaha, na loja da Yamaha, falei errado. Foi lá, deu uma olhada nas motos e simplesmente ele se apaixonou pela Fixer, que é 250, são 5 marchas. Não entendi até hoje porque elas são 5 marchas, se é 250. No caso, igual a Twister, Honda. Honda não tem como brigar, dizer assim, tá ligado? Vamos, entre aspas. Não tem como brigar, então vamos dizer que a Twister tem 6 marchas e a Fazer tem 5, mesma cilindrada. Não sei se eles quiseram fazer de 5 marchas, entendeu? Ah, então ele acabou pegando essa moto e ele tava pagando praticamente o consórcio da Twister ainda, porque ele trocou a 160 que ele tinha da Honda, a Fan, trocou pela Fazer, deu ela de entrada e.
E deu mais uma quantia, tá pagando ainda. Aí o pai chegou pra mim e disse assim: ô filho, tu quer ficar com o consórcio do pai? Que eu tô com a Fazer agora, porque eu fiz o coisa, ainda tenho o consórcio ali, tô pagando. Tu quer? Porque senão eu vou acabar perdendo aquele dinheiro que eu paguei, porque não sei que enrolação que dá essa ronda, que não devolve dinheiro, ou devolve, não entendi também direito. Oi. Bateria tá acabando. Então, simplesmente ele me disse: filho, tu quer ficar? Ele disse assim: olha, pai, se tu quiser me dar o consórcio, eu quero e eu continuo pagando. Paguei, eu acho que foi. Acho que foi 11 parcelas. Eu fiquei quase um ano pagando ela. 11 parcelas. Eu acho que tinha fechado um ano agora que eu tava pagando com o consórcio dela. Da Twister, só que simplesmente eu disse assim: não, pai, eu quero trocar porque senão eu vou ficar demorando, vai demorar muito para me pegar essa moto. Eu quero pegar essa moto quanto mais cedo. Já tô com 19 anos, vou fazer 20 esse ano, 2023, em agosto. Simplesmente eu disse para ele: não, eu quero trocar porque essa moto já faz, eu acho que uns 3, 4 meses que eu tô com ela. Então eu falei pro pai: pai, consegue trocar o consórcio que tá no nome dele, né? Porque no caso, meu nome eu acabei sujando, não consegui tirar a moto. Até tá no nome dele ainda, porque senão eu tinha trocado. Simplesmente eu. Deixa eu ver que horas são. Tem que ver que horas são porque eu tenho que trabalhar. Simplesmente eu pedi pra ele trocar numa 160, a do ano 2023. Então simplesmente troquemos pelo consórcio da 160 CG Fan. Troquei e deu, acho que uns 3 meses eu pagando. Saiu no. Não sei como é que funciona esse negócio de bolinha ou sorteio. É sorteio federal, vamos dizer assim no caso. Saiu no sorteio federal e eu consegui pegar minha moto mais cedo. Então simplesmente minha moto, você já conhece, é aquela ali. E era um pouco isso aí que eu queria contar da história, como é que aconteceu, porque tem gente que me pergunta no Insta, porque quem não me segue no Instagram é bom me seguir, porque sempre eu tô postando mais vídeo lá do que no YouTube, porque às vezes no YouTube dá meio que um. No caso, eu não consigo sempre estar postando vídeo por conta de eu trabalhar um dia sim, um dia não. Às vezes é cansativo trabalhar um dia sim, um dia não, porque eu trabalho por 12 horas. Do meio-dia e meia até meia-noite, meia-noite e meia no máximo. Então é sempre um pouco cansativo no outro dia ter que acordar. Que deu, o cara quer dormir até meio-dia para dar aquela descansada. Então é meio ruim pra estar postando vídeo, mas sempre que eu puder postar vídeo, eu vou estar postando. Hoje eu vou tentar postar um videozinho, sei lá, só uma voltinha com o telefone na cintura. E vou postar no Instagram, entendeu? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de eu dando uma explicação. Vai ser um vídeo sem corte, sem nada. Só vai ter a intro e já deu. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até mais. Valeu. E até o próximo vídeo.